magma sale a la superficie, se enfría con el ambiente, se dura. No es arena orgánica como las playas. Uma iguana ali, ó. É isso aí. Fico com a mamãe. Chegamos. A temperatura em aquelas fissuras ou ventos volcânicos que todavía están activas puede ir desde 80 hasta 300 grados centígrados. Ahí un vuelo. ¿Vaso? Y vive cada minuto. 3, 2. Passa, vai, anda. Vai, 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 não para. Pedala, pedala. Cuidado. Que a gente compra uma coisa e recebe outra. Alguém tem uma cueca aí pra me emprestar? Ih, grave isso aí. Sério? É feliz aqui em Galápagos? É feliz aqui em Isabela? Piu! Aí, galera. Ana.